7h12, de volta com o Manhã no Ar e as principais notícias do dia. E agora a gente traz informações sobre o concurso público da Polícia Rodoviária Federal, que abriu 500 vagas. Quem vai trazer os detalhes sobre esse assunto para a gente é o Fred Rocha. Olá, Fred, vamos deixar os olhos das pessoas arregalados com esses salários. Mais de 9 mil reais, né? E tem vaga aqui para o Amazonas. Adriane, é uma grande oportunidade, né? Os salários podem chegar até R$ 9.500. A Polícia Rodoviária Federal está disponibilizando 500 vagas. No entanto, aqui para o Amazonas são 23, 5 para negros e 2 para pessoas com deficiência. Os interessados podem fazer a inscrição da próxima segunda-feira até o dia 18 de dezembro. Essas pessoas devem acessar o site www.cesp.unb.br/concursos/PRF_S-18. Se você acessar esse site, tem lá a opção para você fazer a sua inscrição e depois você terá que pagar uma taxa no valor de R$ 150. As pessoas que forem aprovadas no concurso da Polícia Rodoviária Federal vão trabalhar no patrulhamento, na fiscalização, ou seja, o trabalho de praxe da Polícia Rodoviária Federal. Adriane. Para quem está se preparando, essa é uma ótima oportunidade, né, Fred? Muito obrigada pelas informações. E o atual presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, no Amazonas, Marco Aurélio Choi, foi reeleito pela categoria ontem. Ele recebeu mais de 2.200 votos. O advogado Jean-Cliote Mendonça ficou em segundo lugar com pouco mais de 2.100 votos, uma eleição bem acirrada. Compareceram às sessões de votação 4.700 advogados, cerca de 7.000 estavam aptos a votar, quem não votou vai ter que pagar multa. Marco Aurélio Choi foi eleito em 2015. Para um mandato de 3 anos e reeleito ontem para mais 3 anos no comando da OAB. E ontem teve celebridade avaliando a beleza das participantes do Peladão a Bordo Reality. Assim foi definida mais uma boia. Veja agora tudo o que rolou na edição de ontem. Hoje tem mais uma prova eliminatória, dessa vez de corpo. E quem vai julgar, quem vai avaliar as nossas candidatas é uma mulher maravilhosa, que já esteve aqui com a gente em edições anteriores e tá de volta nessa temporada. Vou chamar pelo nome da música dela. Luz na passarela, que lá vem ela. Olha que maravilhosa! Palavras de uma passarela. Vermelha não é pra qualquer uma. Prazer retornar aqui. Sheila Mello de volta. Muito obrigada, viu, Sheila, por ter aceitado o nosso convite. Uma honra te receber aqui de novo no Peladão. Você que veio 2 anos seguidos, está aqui de volta com a gente. E pra avaliar mais uma vez as meninas, e eu vou te falar uma coisa. Pois é, cada ano que passa tá ficando mais complicado, viu? É, não é. E olha, a gente vai começar agora então um desfile individualmente das nossas candidatas a partir desse momento. Bora! Agora chamar a indicação da Sheila. Vamos ver então quem que a Sheila mandou pra boia. Sheila Mello, é com você. Ela é linda, sim, mas comparando com as outras meninas e tendo análise da gente, a minha indicada pra boia será a Brenda. Vamos ver então agora quem é a outra participante que a Sheila também mandou pra saber linda. Vamos ver. Essa candidata que eu vou indicar para boia, ela é perfeita, mas na comparação às outras eu achei que faltou um pouquinho da personalidade dela, da atitude, e por isso a próxima candidata a ser indicada para boia é a Eduarda. Música.
Bom, então temos Brenda Franco e Eduarda Müller nessa boia. Agora, meninas, pra gente finalizar a boia de hoje, é uma boia tripla. Eu vou começar então por você, Brenda, que inclusive estava na última boia. Vamos lá. Em quem você vota e por quê? Eu vou votar na Kathleen. O meu voto, infelizmente, já tá na boia. Então eu vou votar na Raíssa. Assim, é muito difícil. Com o passar do tempo vai afunilando mais. Ainda temos aproximação com todas. Mas ainda assim, mesmo assim, a pessoa que eu menos tenho aproximação de sinceridade é a Bia. Então hoje eu voto na Bia. E acredito que o meu voto não vai interferir em nada. Mas eu voto na Bia. Meu voto hoje vai ser na Lahá, por ela ser uma candidata bem forte, e meu voto vai pra ela. Eu não tenho em quem votar. E eu voto na Bia. Hoje eu só vou retribuir o voto da última votação, eu vou votar na Ellen, só por isso mesmo. Raíssa. Na Kathleen, pra retribuir o voto também. Nada contra. Por questão de... Assim, de... Sei lá, de eu não querer contribuir com que ninguém vá pra boia, eu vou votar na Audrey. Não tenho quem votar, então eu vou retribuir meu voto. Vou votar na Rayane. Nath, cada vez vai ficando mais difícil essa situação e hoje meu voto vai pra Bia, por ser a que eu tenho menos proximidade ainda. Bom, Nath, hoje eu vou votar na Sul, não por nenhum motivo pessoal, apenas por dar meu voto, digamos assim. A Beatriz recebeu 3 votos e, portanto, a Beatriz está na boia. Então é a segunda boia da Beatriz, a terceira boia da Brenda e Duda está estreando nessa boia. Meninas, eu quero desejar já uma boa sorte para vocês, tá? Olha só, se você quiser que a Brenda permaneça na disputa, o telefone é 21-23-1079. Agora, se o seu voto for para Eduarda, você liga no 21-23-1082. E se o seu voto for, de repente, na Beatriz, 21-23-1088. Vote agora mesmo. Lembrando que você também pode votar através do nosso aplicativo A Crítica Play, hein? Não esquece. Pega o seu celular, baixa aí na telinha agora mesmo e dê o seu voto, porque você pode votar quantas vezes quiser, lembrando que é a favor. Então você deve votar em quem deve continuar no iate. Corra e vote na sua candidata preferida, né? Quem você quer que continue no Peladão a Bordo Reality. Porque a eliminação é hoje à noite, a partir das 6h30. Então já faça isso, dá para fazer pelos telefones ou então baixa o aplicativo. E tem um detalhe, pelo aplicativo A Crítica Play, além de votar, você consegue acompanhar os episódios anteriores, né? Se você perdeu, tem desde o primeiro capítulo ali, do primeiro episódio, você pode acompanhar tudo que está rolando dentro do barco. E chegou a hora da Copa Libertadores Feminina de Futebol. O Iranduba conseguiu a classificação para as semifinais e as meninas do Hulk da Amazônia vão enfrentar o Atlético Huila da Colômbia nesta quinta. Hoje, a Rosiane Chagas conversou com as jogadoras sobre a expectativa para esse duelo. Disputando a sua primeira Copa Libertadores Feminina, o Iranduba conseguiu realizar um feito e tanto. Conseguiu chegar às semifinais da competição depois de um jogo dramático contra o Urquiza da Argentina. A classificação só veio depois do jogo do Cerro Porteño contra o Flor da Pátria. O Cerro Porteño perdeu e o Iranduba conseguiu a classificação. Agora o Hulk da Amazônia vai enfrentar o Atlético Huila da Colômbia num jogo marcado para a próxima quinta-feira na Arena da Amazônia. Andressinha e a Mike estão aqui para falar sobre esse jogo. Como é que está o espírito da equipe, então, depois desse resultado tão importante? A gente está feliz, né? A primeira participação do Iranduba numa competição internacional, então a gente fica feliz, a gente conseguiu o nosso primeiro objetivo, que era chegar à semifinal, e agora a gente vai com tudo para esse jogo, para buscar a ida para a final, né, que é o mais importante, e a gente espera trazer esse título para Manaus, deixar aqui em casa, e contamos com o apoio da nossa torcida. Já deu para sentir como que é o time do Atlético, da Colômbia? Vocês já estudaram um pouco esse adversário? Como é que tá? Eu estava analisando o nome de algumas jogadoras e algumas jogaram a Copa América contra a gente. São meninas bem rodadas, então acredito que vai ser um jogo bem difícil. Vai ser o nosso jogo mais difícil, com certeza. Até pelo valor do jogo, né? Por ser uma semifinal, um mata-mata.
mas a gente está preparada. Vocês perderam uma companheira importante, a Jane vai estar fora dessa partida, mas assim, o grupo está muito unido e muito confiante nessa partida, num resultado positivo. É uma perda grande, né? Porque a gente sabe da importância da Jane, é uma menina que tem uma identificação com o clube, é a capitã do time. Mas nós temos outras meninas aí para entrar, o professor vai definir e eu tenho certeza que quem entrar vai dar conta do recado. Bom, é um jogo de mata-mata, né? Então, goleira deve estar preparada aí para os pênaltis. Como é que está essa preparação, Maia? É, com certeza, né? A gente tem que estar preparado para tudo, independente se vai para os pênaltis ou não. A gente espera que não vá, né? Porque para quem está de fora assistindo é sempre mais emocionante. Mas a gente está preparado já, vai treinar, vai ajustar tudo o que precisa. Agora, jogando em casa, o Iranduba tem o apoio da torcida, mas no jogo de quinta-feira agora, vocês esperam que o estádio da Arena da Amazônia esteja lotado para dar uma força maior para o time, né? Ah, com certeza, né? A gente espera que o povo de Manaus compareça em peso para nos apoiar, porque vai ser o nosso 12º jogador. E isso é de suma importância para a gente. Só para a gente fechar aqui, Andressinha, você marcou gols importantes, né, nessa Copa Libertadores. Vai continuar nesse ritmo também para dar esse gás para a equipe, conseguir esse resultado tão importante? Eu espero que sim, né? Quanto mais gols, melhor. Fico feliz por ter ajudado a equipe, mas independente disso, o importante é a gente sair com a vitória. Não importa quem faça os gols, né? O importante é a gente sair com a vitória mesmo. É isso aí, o jogo então está marcado para as 18 horas na Arena da Amazônia. Nessa quinta-feira, os ingressos estão disponíveis. R$20 a inteira, R$10 a meia. O time do Iranduba conta com o apoio da torcida então nessa semifinal da Copa Libertadores. O convite já foi feito e a gente reforça para você que acompanha o Manhã no Ar conferir esse espetáculo das meninas, esse jogaço. Ainda dá tempo de comprar os ingressos e prestigiar as meninas do Hulk da Amazônia que disputam, aí tem a chance de disputar esse título inédito para o clube. Quem vai trazer mais detalhes para a gente sobre a compra de ingressos é o Fred Rocha. Fred, o jogo hoje, quem quiser torcer pelas meninas pode ir até a Arena da Amazônia, os ingressos cabem no bolso, né? Um preço acessível para um campeonato como esse, né? O maior campeonato de futebol das Américas. Exatamente, Adriane. Como foi dito agora há pouco pela repórter Júlia Magalhães, os ingressos bem acessíveis mesmo, R$20 inteira e R$10 a meia entrada para os estudantes. Os ingressos podem ser adquiridos inclusive na bilheteria da Arena Amadeu Teixeira ou mesmo lá no estádio Carlos Zamit, que fica na Alameda Cosme Ferreira. Também os ingressos vão estar à venda e também no estádio da Colina, que fica no São Raimundo, na zona oeste da cidade. Essas pessoas podem adquirir então esse valor, R$20 inteira, 10 a meia entrada. Esse jogo que tem uma expectativa muito grande, né? Na primeira fase, o Iranduba fez 5 pontos no grupo C, acabou passando a próxima fase da Copa Libertadores por conta dos gols marcados. Numa competição dessa, até mesmo o saldo de gols, os gols que o time faz, que também pega cartões amarelos, vermelhos, tudo isso é critério importante. O Iranduba acabou, então, nos gols marcados, conseguindo passar à próxima fase e, por isso, chegou, né, agora na próxima fase da Copa Libertadores. Tem esse jogo importantíssimo diante do Atlético Huila da Colômbia, jogo que vai ser logo mais às 6 horas da tarde na Arena da Amazônia. Os portões da Arena vão abrir 2 horas antes do jogo, às 4 horas da tarde. Então, aquele que tiver tempo disponível hoje é tarde, que for ao jogo, pode chegar cedo, escolher aí o local onde vai ficar para acompanhar esta partida. Quem adquiriu o ingresso, inclusive, vai acompanhar a outra semifinal entre Santos e Colo-Colo, a partida que vai começar depois do jogo do Iranduba e o Atlético Huila, né? Previsão é de que o jogo entre o Santos e o Colo-Colo comece ali por volta das 8h30 da noite na Arena da Amazônia. Só para a gente ressaltar, quem passar de Iranduba e Atlético Huila vai pegar o vencedor de Santos e Colo-Colo, então, para fazer a final da Copa Libertadores da América. Expectativa muito grande de que as meninas do Iranduba possam ir cada vez mais longe na competição e, por que não, trazer esse título aqui para o Amazonas e para o Brasil, já que se trata de uma Copa Internacional, a Libertadores.
E Fred, com certeza é um espetáculo garantido de futebol ali na arena, porque o Santos, por exemplo, é o atual campeão da Libertadores, né? Eu acompanhei o primeiro jogo, golaços incríveis, e a gente pode ter uma final brasileira, né? Os dois times do Brasil aí que estão nessa competição. O Iranduba não tinha conseguido a classificação, mas por ser anfitriã, por receber os jogos, acabou conseguindo e de repente hoje pode garantir a vaga na final e até mesmo lá na frente ser campeão desse campeonato importantíssimo e um título inédito, né? E das jogadoras, a gente tem várias jogadoras de seleção brasileira que estão aí, tanto jogadoras do Iranduba quanto do Santos também, que são jogadoras da seleção brasileira. A própria técnica do Santos, a Emily, era a técnica da seleção brasileira de futebol, então são meninas que jogam demais e que vão estar hoje à noite lá apresentando esse espetáculo para o público amazonense. É, se nós tivermos uma final brasileira entre Iranduba e Santos, de qualquer forma, pelo menos vamos ter a convicção de que o título ficará no Brasil, menos mal. No entanto, claro que aqui na cidade existe a torcida maior pelo Iranduba, por ser um time aqui da região. Então, a expectativa é de que as meninas do Iranduba consigam realmente, com a presença da torcida amazonense, fazer, então, dos próprios torcedores, o 12º jogador, né? Como a gente fala no mundo do futebol. E aí conseguir, então, esse resultado positivo. Iranduba tem a Andressinha, uma jogadora que tem uma experiência vasta na seleção brasileira, né? Jogou ali com nomes consagrados da própria seleção, como você mencionou agora há pouco, Adriane, a própria técnica Emily, que era da seleção brasileira e que agora está no Santos, que também entende muito de futebol. Então, a gente dá para perceber que seria um jogo aí, caso aconteça, afinal, entre Iranduba e Santos, de um nível muito alto, né? Por se tratar, então, de pessoas, de jogadoras, de profissionais que têm aí uma vasta carreira na própria seleção brasileira. A gente vai ficar na expectativa e, claro, na torcida. Muito obrigada, Fred, pelas informações. Lembrando que a final é no domingo e você já pode, inclusive, adiantar a compra do seu ingresso. Eu vou ficando por aqui, desejando para você um excelente dia. Continue agora com a nossa programação ao vivo. E não esquece que amanhã, bem cedinho, a partir das 6 horas, a gente tem encontro marcado e eu, claro, te espero. Até lá.